A solidão aumenta a distância e faz doer com crueldade. Não há na terra quem dê importância e mais valor a palavra saudade. As nossas bocas trovas trouxeram um abraço terno, primoroso e quente. E dois amigos que da ilha vieram trazer notícias da nossa gente. Nós levamos notícias dos pais que aqui vivem com altivez. Mandam dizer em sonhos reais que a toda hora choram por vocês. É, mas a posta aparenta vazia, na vossa ausência tudo está mais triste. Nunca mais teve a mesma alegria desde o dia que daqui partiste. E há por cá moradias fechadas, novos caminhos ocultando trilhos. E as campas brancas são moradas de quem não voltou a ver os seus filhos. O carnaval é se um ano passa e nós não vamos às suas festas de verão, nós de saudade choramos em terras de imigração. Quando estamos a trabalhar, talvez um devaneio seja, até parece que ouvimos tocar os sinos da nossa igreja. E em cada hora que bata nos relógios irritantes, caiam lágrimas em cascata no rosto dos imigrantes. Nos altares de toda a ilha, enfeitados de lindas flores, há sempre uma coroa que brilha em representação dos Açores. Por vezes são ilhas de pranto, agitadas pelo oceano atroz, mas a devoção ao Espírito Santo já nasce dentro de nós. E a alegria que eu posso dar-te é cantar aqui contigo. Quando um filho da terra parte, leva o Espírito Santo consigo. Estás à gargalhada e porque arrebitas a tromba? É o rio porque tu foste pela sorte beijada, ainda bem que foi uma pomba. Porquê? Porquê? É porque se é que era mais usar o siso e não ficar com a mente opaca, sabe bem que uma pomba faz pouco serviço. Imagina-se uma vaca. A Justina veio da terceira para te fazer. Diga-nos onde foi gerada, já que estás aí muito contente. Ah, pois, eu fui feita na retrete, sem querer. Ah, fugida contra a tapada, como foi feita muita gente. Ah, Carmese, antigamente ficava muito longe os namorados. Sim. Era ela lá em cima e ele cá embaixo com a cabeça muito erguida. E quando os ânimos ficavam alterados, o namorado saltava ao muro. E a retrete sempre foi o lugar mais seguro para fazer contas à vida. Ah, Justinha, toda a mama em Portugal tem leite para dar. Logo te ver o bico direito. Até o cavaco há 30 anos que anda a mamar e ainda não está satisfeito. Então há muitos mamões a dar Portugal esta fama. Ah, podes percorrer mil nações. Tu não encontras tantos mamões agarrados à mesma mama. Os políticos. Ai, os políticos em Portugal andam todos a empurrar para ver se mamam uma coisinha. Até o primeiro-ministro, o António Costa, sem ganhar, já se agarrou à maminha. O que é que sou lá por aí?
Obrigado. Obrigado. Mas já, senhoras e senhores, obrigado pelos seus aplausos. Foi como um prazer estarmos aqui esta noite, mesmo que a coisa andou aí meia, mas pronto. Mas pronto, é assim, o carnaval é isso. E, de qualquer forma, queremos agradecer mais uma vez a vocês por abrirem as portas para este grupo estar aqui hoje também e para esta oportunidade. Vem um grupo de rapazes da Califórnia, da Artesia, que talvez muitos de vocês conhecem, pessoal que está a ver na Artesia, que emigraram para lá há muito ano. E a gente traz um abraço daquela gente toda para vocês, que eles mandam. E só como queria apresentar aqui dois rapazes que têm familiares aqui na Vila Nova, que é o Mark e a Cristina Lourenço, que são netos da tia Inês Lemos, que é conhecido para a garopa, não é? É exatamente. Tia, pronto. Ah? Sabe quem é, não é? Pronto. O Manuel Garopa, é sobrinho. Leonel Garopa, é, para estes ouvidos já também já estão a falhar. Pronto. Pronto. Sabem quem é, não é? Pronto. Olha, mais uma vez, obrigado e um bom carnaval para todos. Viva o pessoal da Vila Nova! Viva! Mais uma vez. Temos aqui também uma oferta para oferecer aqui à casa, que é uma fotografia do grupo e esperamos que podem pôr num lugar, que depois, quando vem, se lembram da gente. Muito obrigado. Também em nome da direção da cidade de Filharmónica de Vila Nova, gostaria de oferecer essa lembrança como reconhecimento do trabalho aqui representado e como agradecimento da vossa visita aqui neste salão. A todos muito obrigado. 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 Em nome da Junta de Freguesia, quero agradecer a vossa passagem por aqui e dizer-vos que a Vila Nova estará sempre de braços abertos quando quiserem cá voltar. Obrigado. Tenho aqui uma lembrança, que é um livro da nossa história. E tenho aqui o brasão da nossa freguesia, que é o Espírito Santo. Muito bem. Obrigado. Obrigado. Vai no nosso pensamento, como um alento, vossa amizade, moeda despedida. Se esconde a alegria.